Meus queridos, olha aqui, Fiat Strada Ranch, a versão mais completa da Fiat Strada, com câmbio automático CVT. Essa picape que é equipada com motor Firefly de 107 cavalos, motor que não possui correia dentada, é corrente banhada no óleo. Já vem com faróis full LED, luz baixa, luz alta, de LED, rodas aro 15 com pneu de uso misto. Essa versão, ela vem com para-barro, estribo, Santo Antônio com um rack no teto, retrovisor com repetidor de seta em black piano. Olha os detalhes comigo, vem aqui fazer um 360 comigo aqui, ó. Capota marítima, câmera de ré, sensor de estacionamento, até a capota, olha o detalhe, até a capota vem escrito Ranch, pessoal. Olha a exclusividade, os mimos que a Fiat tem para você, consumidor. Olha aqui a capota, parte interna, iluminação em LED. Capacidade de carga de 600 quilos. Já vem câmera de ré, já vem sensor, chave canivete com telecomando. Vamos para a parte interna, que o meu tempo está acabando. Bancos em couro. A interna é toda preta, pessoal. Vou mostrar a parte da frente. Tomada USB para quem vai no banco de trás. Aqui na frente, os bancos com as abas bem largas, quatro airbags. Olha o detalhe do banco aqui, ó. Ranch também com as costuras marrons, com os detalhes marrons. Volante em couro, câmera de ré multimídia. Meu tempo tá acabando, vou fazer parte 2.